Olá, eu sou o William Assunção e estou aqui mais uma vez para compartilhar uma mensagem da Meditação Jovem deste ano. Dia de hoje, 15 de junho, o título Joio ou Trigo? O nosso texto base para a reflexão está em Romanos 14, 23. Tudo o que não provém de fé é pecado. No passado, era comum entre os filósofos elaborar listas de virtudes, incentivá-las e exaltá-las. No entanto, o pensamento filosófico amadureceu para reconhecer que o desequilíbrio em relação às virtudes pode gerar problemas. Por exemplo, ter coragem é importante, mas é preciso tê-la na medida certa. Caso contrário, será interpretada como presunção. O senso de justiça pode tornar alguém flexível, implacável e até mesmo vingativo. O descanso pode se confundir com a ociosidade, a paciência com a comodidade, a liberdade com a libertinagem, a perseverança com a teimosia e a convicção com a obstinação. O cristão, por exemplo, vive no mundo, mas não deve ser mundano. Certa vez, Jesus contou a parábola do joio e do trigo, Mateus 13, 24 a 30. Essa ilustração nos ajuda a entender que nem sempre conseguimos distinguir os bons dos maus cristãos, fiéis de infiéis. Antes de pensar em avaliar outras pessoas, devemos nos perguntar: somos joio ou trigo? Cristãos verdadeiros ou falsos? O assunto é importante e amplamente discutido na Bíblia. O profeta Isaías alertou: ai dos que chamam ao mal bem e ao bem mal, que fazem das trevas luz e da luz trevas, do amargo doce e do doce amargo. Para evitar essa condição, o apóstolo Paulo recomenda: vivam pelo Espírito e de modo nenhum satisfarão os desejos da carne. Gálatas 5,16. Quem vive pelo Espírito ouve a voz do Senhor dizendo: quer você se volte para a direita, quer para a esquerda, uma voz atrás de você lhe dirá: este é o caminho, siga-o. Isaías 30,21. Assim, nossas ações e decisões só serão virtuosas quando forem guiadas pelo Espírito de Deus, quando refletirem a orientação divina. Em alguns momentos teremos que nos calar, em outros, falar. Às vezes teremos que tomar atitudes firmes, em outros momentos, atitudes suaves. Dessa maneira, cabe a nós unir dois elementos importantes em nosso procedimento: a consciência de nosso chamado à salvação e a certeza de reconhecer a voz de Deus. Assim como Pedro e João, você pode não ter dinheiro, mas ser rico do poder de Deus. Que essa seja a sua prioridade hoje.